Que ricos exemplares de seres humanos! Mas está muito pequenino. Chamo-me Lúcios Lunáticos. Venho do planeta Longes Longínquos, outro sistema solar. Vocês sabem que aqui há um sistema solar, é só do outro. Sabem, não sabem? Sim. E vocês habitam no planeta Terra. Muito bem. Então vamos lá. Sabem o que é o universo? Sim. Sim, sabem tudo. Ah, então vou mesmo. Já sabem tudo? Para começar, vamos. Eu trouxe aqui um bocadinho do universo. Vamos lá ver se conseguimos ver um bocadinho do universo. Podem apagar a luz, faz favor, para a gente ver um bocadinho do universo. Ok. Vamos lá. Oh. Olha, este é o bocadinho do universo que eu trouxe. Conseguem ver o bocadinho do universo? As estrelas? Sim. É só um bocadinho. Hoje já vamos ver como o universo é muito grande. Podem voltar a acender alguns fecha-luzes. Muito obrigado. Vamos lá. Então, dizem vocês que habitam no planeta Terra. Ah, está aí. Então, há aqui um menino que possa vir ajudar, uma menina. E aquele menino ali que levantou a primeira mão. Este. Então, segura lá aqui com muito cuidado, que é o nosso planeta. Quer dizer, o teu, porque és o do outro. Tu viras assim para eles. Portanto, temos aqui o planeta Terra, que faz parte do nosso sistema solar. Muito bom. Afinal, já são mais crescidos. E o planeta Terra tem sempre à volta dele a Lua. Quem é que disse a Lua? Gonçalo. Gonçalo, vem cá. A Lua. Gonçalo, segura aqui a Lua assim. Toda a gente veja a Lua. Mas o nosso sistema solar é muito maior. Como tal, precisamos também do Sol. Grande Sol. Quem é que diz isso? Tu vais fazer de Sol. Como tal, vou pedir que subas aqui para cima desta mesa. Isso aí. E vais iluminar a Terra. Isso mesmo. Muito bem. A Terra, por sua vez, gira assim, não é? Para que isto seja muito melhor explicado, vou pedir ao Sol que vá para cima daquela mesa, se faz favor. Isso. Agora, o Sol vai iluminar a Terra gira em volta, que se chama movimento de rotação. E a Lua anda à volta da Terra constantemente. E agora a Terra também anda por aqui, né? Que é o movimento de translação. E quando ele chega aqui ao mesmo ponto, o que é que aconteceu? Passou um dia e uma noite. Já vocês estão na quarta classe, os da terceira, os da quarta. Um ano! Muito bem, muito bem. E agora? O nosso sistema solar ainda é maior. E então? Vamos pedir. Precisamos aqui de mais planetas. Qual é que é o nosso planeta de encher com ar? É Marte.
cada vez. Marte, que é o planeta vermelho. E porquê? Porque está cheio de pó de ferrugem. E dá-lhe esta cor vermelha. A sério? Mas já está bem desmenino, se agora precisamos de uma menina. Esta não dá para ser parada. Deve ser de Marte. A Terra, entretanto, está parada. E andar a andar. Mas pronto, agora não precisam de andar. Vamos explicar assim. Portanto, temos o Sol, que está lá sempre onde deve estar. Temos a Terra, temos a Lua, que anda à volta da Terra. Temos Marte. Mas, ó Sol, sabe, salta lá daí outra vez. Agora, para explicar, tens que voltar para ali ou para este posto aí? Estarem pedra. Aí é que é bom, hein? Ora, temos, portanto, a Terra, Marte, o que é que falta aqui? Júpiter! Não, ao pé do Sol. Mercúrio! Mercúrio! Vamos pôr o Mercúrio de cor, amarelo? Amarelo? Ora, uma menina tem a fazer Mercúrio. É uma menina ali, assim, pronto. É da Vênus, olha. Mercúrio. Ela é a Vênus. Agora é Mercúrio. Mercúrio ao pé do Sol. E agora ainda falta outro. Vênus. Vamos lá, a Vênus. Sabem o que é que aconteceu isto a Vênus? Está muito próximo do Sol. Ora, quem é que vem fazer de Vênus? Ainda vamos a meio do sistema solar. Quantos planetas temos aqui neste momento? Neste momento, quantos estão? Ah, olha, sabem que estes planetas são os planetas rochosos. Este aqui é completamente duro. Este também tem muito gás. Este aqui não. Este aqui anda, este anda sempre à volta. Não dá muito. E este aqui é o que tem vida, que é onde a gente vive. E aqui temos Marte, não é? Vocês sabem a distância que está a Lua da Terra? Não. Eu vou explicar. Olha, 384.400 quilómetros. O homem já foi à Lua, não foi? Já. E sabe a que distância está o planeta mais próximo? Não. Qual é o planeta mais próximo? Marte! Marte. Está só a 225 milhões de quilómetros. Isto não é nada! Está a ver? E este é o mais próximo. Agora vamos para os mais distantes. Agora! Outra a seguir, como é que se chama? Júpiter! É maior, a gente agora não vai fazer maior. É muito maior. Olha, uma manchinha assim de Júpiter, cada lá duas terras, só de uma manchinha. Pode ver este menino aqui, nos óculos. Olha, agora que é todos aqui em cima de uma fila. Sim, aqui. Senão temos que mudar de gente a segurar os planetas. Ora, temos aqui o Júpiter. E agora vamos ter outro. Saturno. Queres cá vir? Então
vá. Este nome é estranho. Mas o Saturno tem anéis. Mostra lá os anéis. Saturno tem anéis. Saturno tem uns anéis à volta, sabe o quê? São asteroides, poeira, milhões que fazem aqueles anéis que nós vemos. Ora, falta o que é que falta? Urano. Urano. O nosso sistema solar era tão pequenino ao princípio, olha logo já vai aqui. Olha, este sistema solar está muito irrequieto. Onde é que está o Urano? Urano! Urano! E agora temos... É, vocês sabem isto tudo, não é? Olha, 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 olha. Agora, agora temos o sistema solar quase completo. Quem é este? Quem é este? Hã? Como é que chama este? Neptuno. Se é Neptuno, podes vir. E agora falta? Qual é o planeta que falta? Qual é o planeta que falta? Olha, atenção, atenção, tem um planeta. Tiro. Aquele lá, último, é qual? Neptuno. Tem o outro? Plutão. Ah, anda cá. Anda cá que ele também merece, coitadinho. Plutão, também chamado do planeta anão. Por aí, no Plutão, que ele também merece. Olha, silêncio, não vou chamar ninguém. Para ver o nosso sistema solar, é isto tudo. Viram a distância a que fica o planeta mais próximo? Viram? 225 milhões de quilómetros. Para ver lá onde é que fica Plutão? É o último. Mas você quer. Explicado isto, eu peço para ficar só aqui a Terra, a Lua e o Sol. E os outros meninos podem levar os planetas para casa. Terra, Lua e Sol. Sol também é para ficar. Menos o Plutão, é verdade. O Plutão é para voltar. Plutão é para voltar. Podemos ir para aqui, eu vou chegar. Uma bela lua. Agora é o nome. Agora podem desligar a luz, faz favor. O Sol sobre a Terra, esse pé, rotação. Parou aqui. Ok. Estão a ver a Terra quando o Sol a ilumina. Há uma parte que é de noite e outra parte que é de dia. Mas como a Terra está sempre em rotação, depois isto ao fim de umas horas. Temos outra vez dia e outra vez noite. A Lua. O que é que a gente às vezes vê a Lua cheia de luz e chamamos Lua? Cheia. Porque ela está nesta posição, está a apanhar luz do Sol. Mas quando isto está sempre tudo em constante movimento, quando ela fica assim, só se vê metade, por vezes é quarto crescente, por vezes é quarto minguante. Está a ver a diferença? Olha, um e outro. E quando ela está assim, completamente tapada pela sombra da Terra. Lua nova! Lua nova, muito bem. A ti, vocês das marés, sabem o que é que as marés acontecem? Porque a Lua está... Porque a Lua exerce uma força aqui
força. É. E o Sol também. E então é, estes dois astros estão em constante disputa. E então a água desloca-se para um lado e para o outro, conforme também a rotação. De 6 em 6 horas muda a maré. E sabem que por vezes há umas marés muito grandes, chamam-se marés vivas. Sabem porquê? Porque a Lua e o Sol encontram-se do mesmo lado. E então estão a exercer uma força muito maior aqui sobre a Terra. E então temos umas marés com muito maiores, com mais altura de água e tudo. Portanto, perceberam isto das marés? Perceberam? Sim. Ok. Podemos acender a luz. Muito obrigado por me dares o planeta Terra, dar-me a Lua. Muito obrigado. Muito obrigado pela vossa colaboração e podem se sentar. O Sol também não pode descansar um bocadinho. Bom, explicado o que é o nosso sistema solar e como isto tudo funciona, chegamos ao nosso planeta Terra. Este planeta é composto por duas coisas, essencialmente, que é o quê? É uma parte sólida e uma parte líquida. A água de um lado, pode ser, e terra do outro. Sólida e líquida. Dos outros planetas todos que vocês viram, nenhum tem água assim líquida como o nosso. Tem água, mas é em gelo. Por exemplo, aqueles dois últimos planetas que falámos sem ser o anão. Esse então é só tempestades elétricas e é só muito gelo. Que já lá passei, que é passei lá na minha nave anterior. Então era tempestades. Bom, e então, chegamos ao nosso planeta Terra. No nosso planeta Terra, também temos muita vegetação, não é? Vocês sabem a importância das plantas no nosso planeta? Sabem? Então vamos lá aqui fazer a experiência. Vamos aqui curar. Já tem. Sabe o que é fotossíntese? Sim! Então explica-me. Quem é que me explica o que é fotossíntese? Podes cá vir ajudar? Aquela menina vai explicar o que é fotossíntese. Então explica-me o que é fotossíntese. A fotossíntese é o processo das plantas que produzem o seu próprio alimento. É provavelmente. Sabes como é que ele se produz? Então o que é que tem estado aqui a fazer? Tem estado a regar, não tem? Portanto, o que é que tu achas? Começa qualquer coisa com a água, não é? Portanto, as plantas precisam primeiro de tudo de água. Muito bem. Portanto, é jardim, depois começa-se a dar este fenómeno, não é? E isto cresce, cresce, cresce e temos a nossa planta. Ora, aqui está ela. Mas, não é só o tábua que a planta precisa, pois não? Para se dar esse fenómeno. Não. Sol. Estás a dormir? Não. Ah, então ilumina lá aquela planta com o sol, se faz favor. A planta. Isso. Portanto, a planta também precisa de luz. Mas a planta também absorve da atmosfera um gás. Como é que ele se chama? Dióxido de carbono. Ah! O que é que disse dióxido de carbono? Disse muito bem. Portanto, absorve dióxido de carbono. E pela terra vem a água. Ao juntarem-se, isto o que é que dá? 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 Um fenómeno químico. Que com a luz que recebe, vai-se dar uma coisa que alguém dizia há bocado. Vamos ter energia, que se chama glicose. A energia que essas plantas depois produzem são muito importantes para nós vivermos, sabia? Para dar. O que é que a planta faz? Liberta oxigênio. Muito bem.
E então, ao termos essa energia das plantas, todos os outros seres pequeninos que andam ali à volta também se alimentam da planta. E nós também nos alimentamos, não é? Portanto, as plantas e a fotossíntese são o início da nossa cadeia alimentar. Já viram isso? Sim. Portanto, o que é que vocês têm a comer? Legumes. Vegetação assim para cima e como os borregos, isso não. Mas aqueles legumes, as alfaces, essas coisas todas, os bons. Fruta também, porque depois das plantas também dão frutos. Não é? Portanto, já perceberam que o planeta onde nós vivemos é um planeta quase perfeito. Portanto, não podemos estragar. É quase perfeito porque o homem agora tem estado a fazer umas asneiras e está a dar um bocadinho cabo dele, não é? Portanto, vamos todos preservar o planeta Terra. Bom, é vim cá só para vos explicar isto, que era o sistema solar e a fotossíntese. Tem alguma pergunta que queiram fazer? Não. Não. Como é que se chama? Outra vez, Lúcius Lunático. Ah, já não lembro a coisa. Ah, pois. E sabem porque é que as folhas são verdes? Porque é clorofila. Que é uma? Pigmento. Uma? Uma pigmento. Uma? Lé? E é só por isso? Não. Sabem que os raios que vêm do sol têm 7 cores? Sabem quais são as cores que as plantas absorvem? Vermelho, azul. Não, o verde não absorve. É por isso que as plantas são verdes. Porque não absorve o verde. O verde é refletido porque não é absorvido. É o que os nossos olhos veem, por isso que é tudo verde. Pronto, olha, muito obrigado pela vossa atenção. É de voltar para o meu planeta. Que ainda tenho que ir visitar. Qual é o seu planeta? Longe e os longinhos. Espera aí, já não disse. Quem sei que não está a fazer esse lugar? Eu sou antes do Copérnico. Sabes quem é o Copérnico? Não. Não? Mas é conhecido o Copérnico, o Leonardo da Vinci, o Einstein, todos meus amigos. Você deve ter falado um milhão de anos. Mais alguma pergunta? Você, assim, nessa altura, não estava aqui. Eu já estava há muitos anos. E outro planeta? Temos que ir para casa, olha, temos que ir para casa, olha, já está com fome. Pronto, olha, muito obrigado pela vossa atenção e até à próxima, quando quiserem, vou ficar no vídeo com os botões. Obrigado. Muito obrigado. Também queria agradecer tanto aos pais que vieram. Exatamente, queria agradecer aos pais que se disponibilizaram, queria agradecer à Universidade de Évora a oportunidade de participarmos neste projeto e os meninos todos também acho que gostaram de participar. Gostaram ou não? Sim! Então, sabe? Eu participei da sua terra! É a sua terra, então é isso. Eu também quero agradecer a todos a vossa colaboração. Espero que tenham aprendido muito e, sobretudo, espero que tenham mais vontade ainda de aprender mais. Tá bem? Esta foi uma excelente oportunidade. Muito obrigado. Ah, obrigado também. Lúcius Lunático. Ok. Este é o amor. Então, querem ir apanhar a massa e ir para casa? Vá, vem.